Né? Meu nome é Marlon Amaro, sou um artista carioca, lido bastante com o desenho e a pintura no meu trabalho. Né? Eu sou morador de favela, minha vida inteira eu tô aqui. Né? Já vi muita coisa bizarra acontecendo. E um pouco dessa história, né, ruim da favela moldou bastante meu caráter, né, no sentido de ter medo, né, dessas ações policiais, aprender que a vida negra vale pouco, né? Mas a gente está aí. Como diria o Mano Brown, né? Sempre contrariando as estatísticas. Né? Meu contato com a arte aconteceu de uma forma um pouco natural, assim, né? Porque desde pequeno eu sou bombardeado com imagem, né? Porque como eu nunca me dei bem assim com alguns esportes, jogar futebol, soltar pipa, então eu ficava muito em casa. Ou era o videogame, ou era assistindo televisão, né? Como eu sou de 87, os anos 90 teve as bombas do Japão, né? Assim, muito anime. Heróis japoneses, e eu sou bombardeado por isso, né? E bombardeado também pela grande propaganda dos anos 90, né? Porque a televisão, nossa, era só isso, propaganda. Minha relação com a pintura, ela tá mais estável hoje, né? Mas durante todo o período da faculdade, eu sempre briguei com a pintura. Porque eu sou do desenho, né? Então, Eu sempre briguei com a pintura porque ela... Eu aprendi na faculdade que essa visão eurocêntrica, né, da arte, que não me fez muito bem, assim, porque eu não sabia nada de nada, de história da arte, de nada. Eu conhecia coisa... cultura pop japonesa, né? E norte-americana. Mas do mundo da arte erudita, nada. E quando eu cheguei na faculdade, eu vi como aquilo era... estava longe de mim, né? Como eu me sentia um alienígena lá. E eu tive que correr atrás, né? E eu tive a ilusão, nesse tempo, de que aquilo era a verdadeira arte, né? Aquilo era arte. O resto era entretenimento. Então, eu fiquei com esse ideal na cabeça, né? Eu preciso ser um artista como o século XIX, né? Eu preciso pintar como Rembrandt, eu preciso ser um Caravaggio para ser levado a sério, né?
isso vai de encontro com a minha pesquisa, né? Minha pesquisa atual se chama Diorama. Diorama é um tipo de maquete, né? Mas é uma maquete mais realista, que ela pretende ilustrar alguma coisa da história, né? E aí, nessa série, todas as imagens de referência, elas são de álbuns de família. Meio vintage, né? Meio vintage não, vintage, porque é dos anos 40 até os anos 80, porque são, por esse distanciamento temporal, são, tudo que tá lá naquelas imagens é bem estranho pra gente, né? E ainda tem a ação do tempo nas próprias imagens, então tem umas manchas de tempo nas fotografias, tem borrão de água que caiu na fotografia. Elas são analógicas, então tem alguns defeitos. E tudo isso, a estranheza, por causa dessa diferença cultural e temporal, defeitos da imagem, passagem do tempo nas imagens, isso tudo traz uma experiência estética, né? Diferente do que a gente tem hoje com essas imagens do Instagram super editadas e perfeitas e enfim. Fazer uma pintura dessas imagens vintage é muito mais interessante para mim, né? Porque elas em si só já tem uma estranheza. E elas, ao meu ver, elas evidenciam não só as vintage, né? Mas a fotografia evidencia muito o nosso dia a dia, né? O nosso cotidiano, a nossa cultura. Então nelas eu procuro todas as que evidenciem jogos de poder, né? Todas que têm essa hierarquia do poder, todas essas que têm essa tensão familiar, todas que evidenciam de alguma maneira esse racismo estrutural. Então procuro todas as que tenham coisas cotidianas, né? E nessas pequenas coisas cotidianas, nessas relações entre esses sujeitos que estão lá na imagem, eu, através da cor, através de criar novas tensões na imagem, eu evidencio essas relações sociais, né? Esse racismo estrutural que está contido no nosso dia a dia, que está naturalizado. E, então, essa minha pesquisa, Diorama, ela pretende expor esses hábitos culturais, né, que perpetuam esse racismo. E tem muita coisa, cara, muita coisa enraizada que a gente não percebe, pelo menos a grande maioria não percebe, porque quem vive esse racismo na pele, quem é alvo dessas coisas, percebe. Mas quem pratica, quem perpetua eles, às vezes não percebe. Seja porque não quer perceber, seja porque aprendeu isso desde criança, seja por maldade também. Quanta piada de mau gosto existe, quanta brincadeira de mau gosto existe. Naturalmente um ser da caverna, né? Porque eu não saio muito de casa, então a quarentena não mudou muito minha vida, pelo menos não em relação ao trabalho, né? Porque eu trabalho em casa. O que a quarentena influenciou muito foi eu perceber como eu gosto de coisas que eu achava que não gostava. Por exemplo, ir pra praia. Eu achava que não gostava de ir pra praia, mas na falta dela, na falta de poder ir quando eu quiser, que eu percebo como eu gosto. Então, a quarentena me fez perceber isso. E também tem a coisa chata de eu não poder ir nas lojas comprar material. Então,
A quarentena não influenciou diretamente no meu, na minha produção nesse sentido, né? De sentar e criar, mas de dificultar um pouco comprar material e mudar um pouco o ar, né? De bater perna. Esse embate com as cores, né? A cor no meu trabalho, ela é um campo de discussão, né? Porque quando você cria uma cor branca, ela vai tornar a cor mais escura. Se você usa uma cor escura, o branco perto dela vai parecer mais branco. Então as duas vão ficar brigando, vai gerar essa tensão, né? Eu também costumo usar muita cor neon ou muita cor saturada para criar um clima artificial, né? Porque a neon não se acha na natureza. E a cor para mim também no meu trabalho é uma armadilha para os olhos, né? Porque o discurso da pintura é de evidenciar o racismo ou evidenciar essas relações, né? Mas a cor chega nos olhos primeiro. A cor cria, ela tá ligada a essa coisa do senso comum de essa cor pastel, essa cor saturada, ou essa cor neon é feliz, é festa. Então, a primeira coisa que o espectador vê quando vê meu trabalho é a cor. E ela é uma armadilha, né? Porque a cor, ela distrai. Então, por ela distrair, ela abafa um pouco ela abafa um pouco o discurso. Então, ela cria esse embate, né, também de é um trabalho feliz ou não é um trabalho feliz. Eu acho que não é um trabalho feliz, porque eu vivo essas situações. E o mundo não é colorido para mim. Eu acredito que todo mundo que olha para esse trabalho e fala que é bonito é porque não percebeu o que está sendo dito, né? E eu acho engraçado essa relação, porque quando eu converso sobre a pintura, alguém chega e fala: "Nossa, que pintura bonita." Eu entendo que ele está falando da pintura, assim, pintura como pintura, mas não do tema, né? E aí quando a gente conversa sobre o tema, a pessoa fica desconfortável, né? Eu acho bacana isso, porque o desconforto faz a gente se mexer, né? É uma coisa que tem escrito, eu tenho anotado na parede do meu ateliê, é que a dúvida move e a certeza aprisiona, né? Então, eu gosto de ter dúvidas. Meu trabalho é cercado de dúvidas, porque é elas que me fazem sempre insistir na pintura, sempre experimentar coisa nova. Eu, por muito tempo, minha pintura era bem presa aos moldes do século XIX, né? Porque eu queria alcançar aquilo. Já que o nosso modernismo demonizou tanto esse conhecimento acadêmico e destruiu tudo,
eu fiquei na cabeça que eu tinha que trazer isso de volta e que eu gostava muito. Até hoje eu gosto. Eles têm umas coisas assim que são universais, mas que eu não quero o meu trabalho, né? Mas quando eu decidi romper com esses cânones do século XIX, eu fui com o pé na porta, assim, fui experimentar. E aí eu experimento várias coisas, né? Spray por cima de óleo, aquarela por cima de acrílica, caneta permanente em cima de spray. É uma confusão, assim. Mas é uma confusão que a todo tempo eu deixo a pintura mandar mais em mim do que eu nela. Eu só tento mediar essas tensões, né, que a própria pintura gera. Como a sociedade branca, ela tem uma mania, e isso está muito ligado com o senso de superioridade ou esse racismo estrutural. Então eles têm mania de querer ditar o que alguém preto tem que fazer ou não, né? Eles acham que sabem mais da nossa história do que nós mesmos. Eles acham que entendem mais da nossa dor do que nós mesmos. Eles acham que sabem mais do que nós precisamos do que nós mesmos. E não é bem assim. Então, a minha vida inteira eu fugi dessa coisa de ser o que esperam que eu fosse. Às vezes por rebeldia, às vezes por outros motivos. E na pintura, por eu sempre desenhar desde novo, quando eu comecei a entrar na faculdade, muita gente ficava falando: ah, por que você não faz coisa mais latino-americana? Por que você não faz mais sobre... Porque, sei lá, seus personagens não são negros? E isso me causava sentimentos diversos, né? O primeiro deles é: cara, me deixa em paz, deixa eu fazer o que eu quiser. Porque no primeiro momento eu achava que a minha arte não era política, né? Eu achava que poderia dissociar isso. Mas toda imagem é política, né? Toda arte é política. Ela reflete a visão de alguém, então ela é política. Como eu sempre tive influência de coisas japonesas, obviamente a minha estética era muito essa. Então, meus personagens não eram brancos. Eles eram amarelos, eram rosas, eram azuis, eram verdes. Eles eram personagens. Eles não eram uma visão de mundo. Eles eram fictícios. Eles não estabeleciam relação assim com o mundo diretamente. Eles tinham um pé na moda, tinha um pé no design, mas... Então, eu ficava bem bolado quando alguém ficava me ditando o que eu tinha que não fazer. E isso era engraçado porque eu sentia que se eu quisesse fazer um personagem negro, eu estaria... Parecia, né? Eu sentia que... Parecia que eu tinha cedido, né? Eu tinha seguido o conselho da pessoa. Então,
por teimosia eu não fazia. E aí na pintura foi a mesma coisa, né? Todo mundo ficava falando, ah, por que você não pinta negro, ah, não sei o quê. É, eu por muito tempo demorei a tomar partido, né, das coisas. Eu sempre fiquei em cima do muro de tudo, eu sempre quis ser isento das coisas, né? Porque eu não sou uma pessoa que briga muito, então eu achava que se posicionar é brigar. E não é bem assim. Eu levei muito tempo para tomar uma posição. E quando eu quis tomar uma posição, eu fiquei assim, putz, eu vou ser um artista que os brancos querem que eu seja, né? Um artista negro vai pintar gente negra. E aí eu andei para trás, eu não quis. Mas com a minha série antiga, ela já não me alimentava mais, sabe? Então eu tava querendo coisa nova. E aí naturalmente eu entrei nessa série de diorama, onde eu pinto do jeito que eu pinto, pinto as coisas que eu pinto. E levei um tempo para assumir ela, eu pintava para mim. E é engraçado que a diorama, ela me faz aceitar quem eu sou, me faz perceber a sociedade como ela é. Então, a diorama também é uma jornada de autodescoberta, autoaceitação. Ela não é simplesmente uma pintura que eu faço para os outros, né? Ela também é para mim. Ela é minha jornada de aceitação, né? De aceitação da minha história, aceitação e até uma análise das coisas que eu vivi, né? Graças a ela, eu percebi quanto preconceito eu sofri e não percebia, porque tinha uma normalidade, eu tratava com uma normalidade aquilo. Eu sempre achei que essas situações eram por não ter dinheiro, né? E não é verdade. Minha cor chegava primeiro, então essas coisas eram por causa da cor. Então a diorama me fez pensar sobre isso, né? E todas essas notícias bizarras que a gente vê pelo mundo, pelo Brasil principalmente, que é o que está mais próximo, dão gás para brigar mais ainda na pintura, porque a pintura é o meu protesto, é o jeito que eu uso para falar sobre o mundo, né? Eu não sou filósofo, não sou militante, não sou gladiador, eu sou pintor, sou artista. E a pintura é o jeito que eu brigo com o mundo. Então, eu pretendo com a minha série fazer isso, né? Expor de uma forma artística o jeito que a gente conduz a nossa vida, né? E o jeito que a gente está conduzindo não está dando certo, pelo menos não para todo mundo. Então, eu sempre pergunto: o seu mundo é colorido? O meu não é.